emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. Alberice Soares Pinheiro, sigla Bansef, categoria Banda Marcial Acesso, município Itabuna, fundado em 10 de março de 2013, presidente Magali Moraes, regente Lucas Moreira, dirigente Lucas Moreira, Paulo Roberto, Leandro Santos e Leandro Silva, orientador de linha de frente, Paulo Roberto, orientador de percussão, Leandro Santos e Paulo Roberto, coreógrafo, mérito às próprias dançarinas, baliza Maria Luísa, repertório variado, agradecimentos a Deus, pois sem Ele não somos nada e não seria possível estar aqui. Agradecemos aos pais dos nossos alunos por confiarem e acreditarem em nossa seriedade. A Magali Moraes, nossa diretora e administradora, que faz nossa banda acontecer e seguir firme e forte. Obrigada a Deus por mais essa bênção. E com vocês e para vocês, Bansef e Julgamento!
We'll be right back.
pista boa. Aí, o campeonato recebendo o troféu do nosso passado especial do 10º Congo. Vamos aplaudir! Concurso Inter Municipal de Bandas e Guitarras.